Meu camarada, muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite. Aqui quem tá falando é TH do Rimas Elaboradas, mó satisfação. Agora a gente vai falar sobre pessoas que foi mexer com MC errado e se lascou, mano. Porque tem dessa, tá ligado? Às vezes você vai mexer com a pessoa, você não sabe quem ele é, aí você mexeu, putz, não era a pessoa certa pra você tá mexendo, mano. Mas vamos que da rima a gente nunca foge, então bora de vídeo aí, é nós que tá. Fique a Gretchen. Mas tô improvisando, meu rosto parece duas mãos rezando. Se liga, meu mano, eu tô te gastando, tá ligado? Eu não tô falando a rima, eu tô mano. Quer me gastar, olha esse feliz. Perdoa, irmão rezando, ficou com dor no nariz. Aê, meu mano, tô te gastando. Sou verdadeiro, nem precisasse da tenda se você tivesse chegado cedo. Ok. Tá ligado? Ei, ei, ei. Mano, eu rimo o tempo inteiro. Até porque eu rimo sem blefe. Tirei uma foto de uma cratera pro John, era igual uma selfie. Era igual uma selfie. Sabe ser fraco, meu mano, não te merece. Deixa eu te falar, tá jogando no nariz, minha cara esquivou e não quis voltar. Invocar, tá ligado? Eu vou voltar pra cá. Tu tava na obra, tu não é pistaleiro, porque tua cara parece uma colher de pedreiro. Tá ligado, meu mano? Eu sou GNMC e vou chegar somando. Eu vou tomar até a breja, já que eu sou o pedreiro, então a luva. Receba! Ok. Se tu fosse luva de pedreiro a todo seguro, tu falaria, receba o mais feio do mundo. Olha a tua luta, com certeza. E quer falar do juiz, pra cima aqui mesmo, só seu ego e seu nariz. Mas fica tranquilo que aqui não pega nada, fica com o nariz pro alto que cê vai morrer afogada. Não sabe contar, eu faço um freestyle, eu vou improvisar. Sua rima foi fraca e deu uma brecha. Muitos negros mortos e poucos na faculdade, a conta nunca fecha. Infelizmente a conta é insana, mas pra nós que pega a poesia lança, mano, somos de humanas. E se eles não entendem aquilo que a gente faz com a poesia, é pra mudar, porque a matemática é a prática da vida. Seu tiro, mano, eu sou de exata, até porque hoje a matemática é a cota. A diferença é que eu olho pra nariz e o soro não é em cima do nariz, e fora abaixo do faro. Nós estamos em dias de glórias. Cê sabe, meu mano, ficar na sua memória. Melhor ficar na sua memória. Falou de matemática, eu vim pra mudar a história. Muda a história, tranquilão. Tudo que eu te falo, eu passo informação. Cê fala de humana e exata. O amor de humano nunca vai acertar com total exatidão. Não, mas pega a visão que no momento agora eu vou fazer uma ilustração. Mudei minha geografia usando um pouco da minha matemática. Eu quero entrar pra história porque minha rima é uma arte abstrata. Vai, então vai, vamos lá. 3, 2, 1, já que o tema é escolaridade, também arte. Você pegou até pra mim, olhou e falou como que a sua arte é abstrata. Então esqueça que a rua não tem geografia. A gente já quebrou isso quando atingiu cada quebrada. Para de graça, você não atingiu nada. Sem neurose e sem caô, Lili, fala pra mim, até agora o que você mudou? Geografia no improvisado. Meu bioma hoje será 2 MC encerrado. Aí eu sozinho, mas não encaixou com a batida, entendeu, meu parceiro? Eu vou te bater nessa base, você tá ligado, mano, que você já é amarelo. E é por isso que agora eu tô tentando ali. Você tá ligado que daqui tá muito bela, vou fazer a minha frase. Meu parceiro, você tá ligado, a rima é dela. Se eu batendo em cor, volta em ritmo de flow. Imagina que eu faço com ela. Agora não desencana. Depois que morre de asma, essa porra reclama.
rico em ciência, você tá ligado, ponta de lança. A Ravena te abandonou, adotou uma criança. Yeah, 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 yeah. Que eu sou em solo brasileiro. Hoje, meu mano, tu pega minha ira, eu trouxe a revolta do orfanato inteiro. Hoje não rima, você já pega? Ah, então já pega e dispara. Falou de asma, pega a bombinha, a bomba vai na tua cara. Isso que é o engraçado, meu mano. Percebi na sua trajetória. Você, órfão, passou a vida inteira seus pais. Agora na batalha vai ficar sem a vitória. Eu tô rimando na base, meu mano, você tá ligando, rima é improvisada. Speed flow, com dicção. Quando ela faz, ninguém entende nada. Sabe por que a gente não vai perder? Porque no final a rima sempre embrasa. Se você toma uma surra na batalha, sabe que a surra é dobrada em casa. Tá ligado? Porque eu sou rua. Você entra na minha mente, você vai voltar sem a sua. Você... Você não é meu inimigo, meu inimigo é o sistema. Faça improvisação, batalhando contigo, nós é colega de profissão. Colega de profissão? É isso que você diz nesse coração? Você não ia me matar, não ia atrasar seu fim. Se a gente é colega, na ponta fuzil pra mim. Maternidade, você tá cego. De vaidade, ô moleque, de vaidade, já passa o tempo. E a ampulheta tá girando. E nesse passo que cê falou que eu não ia tá te alcançando, que você tá escorregando. A tal da Joaltão, a tal da monstrona. Aê, produção, pega para e filma. Quer me peitar? Paga de mandraca. Quem é você, Thiaguinho, com a quadradeira da Dilma? Esse sorrisinho é pra disfarçar a sofrência que você tá tendo, pode pá. Só que eu também tenho sofrência na minha alma. E é desse jeito que eu sigo na calma. Atire a primeira pedra, aquele que nunca errou. Não é que história triste, nem fundamento de pescador. Que tava no fundo da sala. E mostrei pra ela que empoderamento de preta, colete é a prova de fala. Ele sabe da rima que eu posto. Ele deu a palavra na escola. Não seja igual eu, porque eu nem gosto. Olha a minha cara, você odeia a pessoa que você é. E não admite que é um puta cuzão. Como você fala que você me odeia com tanta propriedade? Você nem me conhece, parceiro, tenha mais humildade. Você tá cego de ego, seu pau no cu. Você faz isso pra se enaltecer. Há 4 anos atrás, em Pirituba, você falava, ah, Marquinhos, eu sou fã de você. Ah, demorou. Em Pirituba, sua rima causava overdose. Os MC que via passando, tratava igual o Wossi. Tipo, quando eu faço rap por aqui, eu te debolo. Já que veio de Lafayette, eu te roubo, você perde a bola. Tudo bem, meu mano, você tá ligado que agora eu vou chegar no ele, nunca vai ganhar de mim. Veio com decorada de bugo e de roupa, esse cara tava escrevendo letra no camarim. Não, pelo seu andate, ele nunca rimou com habilidade. Eu posso não ter a cor do grid, mas eu tenho, mano, a força de vontade. Cê tá se achando muito, pra mim cê só é o Zé Buceta. Não escrevo, tudo vale a carga da minha caneta. Por aqui que eu tô na pista, só vou usar a minha caneta pra riscar nome na lista. Sem maldade, wow, você não anima o baile. É, você nunca tá carregado a caneta e muito menos manda sua rima no freestyle. Sabe o que é engraçado? É que como MC você é cabaço. Você não serve pra ser caneta, você é lapiseira. É caro, mas quebra fácil. Ai, na moral, não quebra o fácil. Na moral, sou invencível, me pra provar. Não quebra o fácil, porque na rima eu sou flexível. Enquanto eu mostro, na moral, meu mano, que meu refrão é aquele. Cê falou que eu não animo o baile, desço pra baixo, faço parte dele. Você achou sua caminhada? Oh, sem maldade,
uma hora ele exalta, uma hora ele desmerece quem grita pra você. Mas eu vou ficar suave, eu vou matar ele no meu free. Eu vou ficar no meio termo, te mato sendo plateia e MC. A gente já vai mandando um salve aqui, ó, que as pessoas estão pedindo, isso é muito da hora. Que nem os caras, às vezes, não recebem o salve. Tem uns que pedem mais simples, tem outros que pedem pelo amor de Deus. No caso, esse daqui pediu simples, eu vou mandar. O Guilherme Matheus, mó satisfação, meu mano. Pedindo pra mandar o salve aqui, ó, fora dessa brisa. Manda salve com palminha. Valeu, Juliano Silva. Tamo junto. Mó satisfação, você sabe que a gente tá aqui pra ser bonzinho, não pra ser cruel. Por isso que pediu pra mandar salve, já vou logo mandar. É o Load Gabriel. Muito obrigado, quebrada. Tamo junto na jornada. Isso aqui foi mais um vídeo do Rimas Elaboradas. É nóis, até o próximo vídeo.